Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, eu peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, que a gente tá rumo ao 18 mil inscritos aqui. Enfim, família, dado o recadinho aí, se tu joga Ride Rift, me adiciona, mano. É Hawks, hashtag 401, mano. Enfim, eu vou mostrar pra vocês aqui, então bora lá. A gente tá com um novo quadro no canal aqui, que é o Testando o Campeão, né? Que nada mais é que as minhas impressões, porque tem muito campeão que eu não joguei. Atualmente, de 62 campeões, eu tenho 27. A meta é ter todos, obviamente. Mas, assim como vocês, eu tenho certeza que vocês não sabem qual é o skill, qual é o ataque, enfim, qual personagem é melhor, qual não é. Eu tô aprendendo tanto quanto vocês, então eu não sou o dono da verdade, não sei build, não sei nada. A gente só vai pegar o campeão e testar, mano. Enfim, a gente tá aqui já, ó. Com a telazinha, né, que a gente gosta, mano. Lembrando que eu tô jogando pelo celular. Então qualquer coisa, né, eu estou jogando pelo celular aí, vocês já sabem. E a gente tá aqui, ó, vou botar aqui meu ID pra vocês verem. É Hawks, hashtag 401. Tá ali, mano, vocês estão vendo ali no perfil, né. Atualmente eu sou prata 4, né, a gente tá rumo ao ouro, né. Se Deus quiser, mano, a gente vai rumo ao ouro. E é isso aí, mano. Vamos lá, testando o herói, então. Eu vou mostrar aqui pra vocês, atualmente eu tenho 27 heróis de 62. Todos os heróis eu vou trazer o testando o herói, beleza? Enfim, é só pra vocês terem uma ciência disso, mano. Então, bora lá jogar. Lembrando que a partida vai ser normal, só pra gente testar realmente o herói, mano. E vamos começar com o meu preferido, né? Que é, adivinhem só, o meu preferido do coração, mano. Ai, papai, falta um aceitar, mano. Se vocês adivinhar qual é o meu preferido do coração, mano, vocês ganham um biscoito. Enfim, como é que vai funcionar o testando o campeão, mano? Eu vou simplesmente falar as skills, falar o que que é, onde é que o campeão vai. E assim a gente vai fazendo bonitamente, mano. Agora foi. A gente vai de Deluxe, lembrando, gente, ali em cima é, ah, por exemplo, ali, ó, é cada rota, jungle, mid lane. Esses são os campeões que eu tenho, né? No caso, rota do dragão e suporte. Ou seja, eu vou de suporte com a minha Lux, mano. Que ela tem várias, ó, iluminação, ligação da luz, barreira prismática, singularidade lucente e a ultimate, que é a centelha final, que é um disparo, um raio de luz de Jeová por todo o mapa, mano. É muito bom. Mas esse aqui que eu acho a ligação da luz, que ela conjura uma esfera de luz que enraiza dois inimigos por 2 segundos e causa 70% de ambos mágicos. E a singularidade lucente, que cria uma área de luz que reduz a velocidade de inimigo aproximadamente em 30%. Após 5 segundos, a área explode causando 60% de dano mágico. Então, esses dois, mano, combando com ela. E esse aqui, claro, a barreira prismática, que ela cria uma barreira pra praticamente todos os campeões se tiverem em linha reta, tá ligado? Vamos iluminar isso aqui. Eu tenho a skin Lux Guardiã Estelar, então a gente vai... Vou mostrar pra vocês, né, gente, mas eu já joguei. Mas esse é o primeiro testando o campeão. Então deixa muito like. Quero só ver, família, quero só ver, mano. Vamos lá, nosso time tem Fiora, Jinx, Vi, Katarina e eu de Lux, mano. Eu não sei quem é que vai. Eu acho que a Vi vai jungle. Eu acho, né? Que a Fiora vai bot. Enfim, não sei, mano. Eu só sei que eu vou na rota do dragão. Vamos ver se o pessoal vai avacalhar ou não. Eu vi que tem três pratas aqui, né? Que sou eu, a Katarina e a Vi. Somos pratas contra Yusu, Gragas, Tryndamere. E o resto eu não vi. Enfim, família, deixa muito like aí, mano. Ó que doideira, já começaram a fazer errado, mano. Eu vou sozinho, eu usei a skin mais ou menos. Ai, papai, olha só, vai tomar um dano ainda de graça. Quase. Cara, a gente podia combar e acabar essa partida já, mano. Mas eu tô sozinho, né?
Ai, papai. Quase, quase que eu fui. Essa é aquela que fica uma luz, pessoal. Ó. Olha aí, ó. Acabei com a Lux. Vocês podem ver, essa aqui ela prende, ó, dois alvos, ó. E ela dá um dano de luz extra depois. Essa aqui é a barreira de luz também. E essa aqui, ó, que eu gosto. Ela deixa o campeão brilhoso e depois causa um ataque muito grande. Olha, esse campeão deles aí tem que tomar cuidado, mano. Olha, eu dou um dano extra por causa da luz, tá ligado? A luminosidade. Olha aí, ó. Caraca, mano, tem que tomar cuidado com essa... com essa Miss, mano. Ah, papai, eu vou ter que fugir. Papai, matei, gente. Mas vamos ter que voltar pra base, né? Porque a gente quase morreu. Mas enfim, a Lux é muito boa, mano. Ela é muito boa de suporte. Se tivesse um atirador comigo, mano, com certeza o atirador já estaria fedado, mano. O inimigo estaria foda bagarai já, mano. Já estaria no chão e a gente estaria limpando o sangue dele. Mas enfim, família. É só pra vocês verem que como o negócio anda, mano. O negócio anda. Caracoles, mano. Lembrando que eu tô jogando sozinho, né? Na rota do... que não era pra estar sozinho. Já era, fia. Vai, vai, vai. 3, 2 e... double kill, famil. Cara, eu tô de suporte, então eu não tenho um ataque muito forte, tá ligado? Eu sinceramente, prefiro ir com de suporte. Não, eu não tô dando... como é que eu posso dizer pra vocês? Não estou fazendo papel de suporte real aqui. O que tá errado, né, gente? Ai, papai, chegou ali do nada. Vamos lá, vamos. Já era, mano, já era. Ele fugiu da gente, né, mano? Mas tem que tomar cuidado que ele pode me matar ainda. Por exemplo, ó. Ele tá voltando, ó. Ele voltou já. Vou sair daqui, vou recuar também. Já dá pra gente voltar. Lembrem, galera, vocês têm que ficar voltando pra base pra comprar as coisas pré já, né? Registradas, pré-ordenadas pra vocês comprarem. Eu tô 6/0, mas eu tô voltando também pra comprar as coisas e pra ajudar, mano. Vocês perceberam que eu mal encostei na torre deles, porque eu tô sozinho, gente. Se eu tivesse com um duo, que é o correto na rota do dragão, sempre um atirador e um suporte, eu estaria melhor, mano. Óbvio, gente. Existem várias estratégias, mano. Essa que eu tô usando não é, tipo, ah, Rafa, é essa que eu tenho que usar. Olha ali, ó. For example. Quase, família. Quase que eu matei. Até louco. Olha aí, ó. Fiz a limpa nos minionzinhos, mano. É assim que a gente tem que fazer, família.
Ó, agora eu tô conseguindo dar um dano real na torre, tá ligado? Galera, eu peço que deixe o like aí se vocês gostam, tão gostando, né? Caraca, mano, olha, vou dar um double, vou dar um double. Ah, errei, famil. Ai, papai. Consegui dar um double ainda, mano, mas eu vou ter que voltar à torre, porque o negócio não era pra ser assim, mano. Opa, peraí, vamos aproveitar aqui, ó. Usar nossas skills pra destruir esses minions, pra os nossos minions, né, avançar e o do inimigo não conseguir. Ó, a gente dá um dano e foge, mano, pra tentar fazer com que o inimigo recue, né. Lembrando, mais uma vez, era pra mim estar duo aqui, o que não é recomendado eu estar sozinho, né, mano. Eu sou suporte, lembrando. Minha torre já daria quase todas destruídas, mano. Ó, Catarina tá lendária. Eu só consigo double kill porque só tem dois aqui, né, mano? Pra mim tá... Ai, papai. Eu vou morrer. Ai, meu Deus. Não fui feliz, pessoal. Não fui feliz. Eu tentei buscar ali o killzinho double, mas não deu certo, mano. Não deu certo. Caraca, mano. Quase. Tentei ali. Peguei um suporte, mano. Não sei se vocês viram ali. Dei um suportezinho pra Catarina, mano. Mas foi quase, né? Vamos tentar levar a torrezinha ali. Eu sei que sozinho é mais difícil. Eu não sei o que o pessoal tá fazendo no bot lane, mano. Mas tá difícil ali pra eles, pelo que eu vi. Caraca, moleque. Double kill, moleque. Caraca, gente, tá difícil, mano. Sozinho, mano, eu tomo muito dano, eu tenho que voltar muito, tá ligado? O que não é o certo, eu ficar voltando toda hora, né? Vamos tentar destruir isso aqui, mano. Ó, lembrando que eu sou o único que tá meio que sozinho nessa, né, gente? Conseguimos destruir a torre, mano. Olha que delícia, família. Double kill, cara. Já são freguês, tá ligado? Não tem nem o que falar, mano. Já são freguês meu aqui. Só não posso morrer, né, gente? Daí eu fico feio essa primeira gameplay de testando herói aí. Ó, vamos dar um... Olha aí, vai chegar os minions inimigos e a gente chaplau, mano. Caracoles, mano. Sai, eu vou morrer. Morri, mano. Rateei, gente. Rateei porque eu fui fominha ali. Eu não precisava fazer isso, tá ligado? Mas vamos ver a nosso time como é que tá. Olha ali, ó, Catarina. Tá com sangue nos olhos, mano, ó. Catarina é foda bagarai pelo que eu vi, mano. Será que ela vai tentar levar a torre? Vai levar a torre. Não, não. Vai tentar o kill, mano. Ela tá insana, mano.
Olha ali, mano. Caraca, moleque. Eu vou ganhar um suporte, quer ver? Ganhei, ó, suportezinho porque eu acertei ele. Bom, inútil totalmente eu não tô, né, gente? Mas... vamos fazer o barão, né, família? Vamos fazer o negócio. Caraca, mano, a gente quer fazer o barão, mano. Caraca, mano, vamos fazer o barão, mano. Boa. Boa, moleque. Vamos fazer aqui, ó. Galera, deixa o like, mano. Eu sei que tá sendo uma partida meio que vocês já sabem e tudo mais, mas é bom a gente fazer um testando herói jogando aqui. E vamos dar GG agora, família. Ah, mano, eu ia meter a luz de Jeová, tá ligado? Galera, uma vitóriazinha. Fácil, GG, easy. Não fui MVP, né? Fui a Catarina que tava caçando o kill, né, mano? E é isso, mano. Eu fiz 14/1/3. Aquela hora eu fui fominha. A Catarina fez 22/1/5. Eu sou de suporte, era pra Jinx estar comigo, né? Ou a Fiora, né? Mas, enfim... e é isso então, família. Mais uma vez, quem quiser me adicionar, adicione aí Hawks. Então, espero que vocês tenham gostado dessa primeira gameplay de Testando Herói. Então, deixe muito like. Valeu, falou e fui!